Eu posso usar a minha placa de clareamento para substituir a placa de bruxismo? Caso eu não possua placa de bruxismo, fica aqui nesse vídeo que eu vou te contar. Fica aqui que o assunto é mais sério do que você imagina. Os estudos nos mostram que é melhor não usar nada ao usar uma placa de clareamento, achando que está protegendo o seu sistema dos danos causados pelo bruxismo. E você sabe o motivo disso? A placa de clareamento ela é molinha, então ela vai estimular o seu sistema a apertar ainda mais. E pasme, você aperta 2 vezes mais usando uma placa de clareamento do que se não estivesse usando nada. Qual é a conclusão, então? Não use nada. Se você não possuir uma placa de bruxismo bem ajustada e feita sob medida para você, melhor não usar nada a usar uma placa de clareamento. Gostou da dica e sabia disso? Me siga para mais dicas. Um beijo!